A reportagem da Itatiaia fala aqui da Avenida Cristiano Machado, altura do bairro Floramar, onde um fiscal de supermercado de 43 anos, infelizmente, foi assassinado por um autor de um furto dentro deste supermercado. Este homem teria furtado, o fiscal percebeu, foi atrás dele e, na reação, o bandido acabou matando esse fiscal, que completou 43 anos antes de ontem. Um policial militar que estava de folga também tentou intervir na ação, foi esfaqueado no braço e socorrido ao Hospital Risoleta Neves. Este bandido foi preso aqui nas imediações do supermercado. Neste momento está ali, ó, naquela viatura do 13º Batalhão. Então, ocorrência em andamento. Infelizmente, esse fiscal de 43 anos foi assassinado ao realizar o seu trabalho. Repórter Renato Rios Neto.